Shalom! Você está em mais um episódio do podcast Exegese e Exposição. Exegese on Demand para você! Aqui é o Davidson Pinhon, sou mestre em Ciências da Religião, pastor congregacional, professor de exegese bíblica no seminário e também publisher editorial. Para mim é um grande prazer ter você acompanhando os episódios que lanço todas as semanas neste programa. E aproveitando que você gosta de estudar a Bíblia com bastante profundidade, siga-me nas redes sociais e também conheça todo o material gratuito que eu tenho apresentado para o seu próprio estudo e aprimoramento bíblico. Dê uma olhadinha também nos links abaixo em dois cursos especiais. O primeiro deles, Introdução à Exegese Bíblica. E o mais recente, A Trindade Revelada nas Escrituras Hebraicas. E no episódio de hoje você poderá acompanhar uma mensagem muito especial que trará grande enlevo espiritual para a sua vida. Podcast, Exegese e Exposição exegese on demand para você. Shalom, aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal Shalom. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o Reverendo Binon nos traz uma tradução correta do salmo. E uma interpretação sóbria, sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Convidar a igreja a se colocar agora nesse momento de pé e nós vamos ler um versículo da palavra de Deus que se encontra no livro do profeta Abacuque, capítulo 2, versículo 4. Abacuque, capítulo 2, versículo 4. Nós vamos meditar no livro do profeta Abacuque. Capítulo 2, versículo 4, é o texto que conhecemos bem. E assim nos diz a palavra de Deus: Eis que a sua alma está orgulhosa, não é reta nele, mas o justo, pela sua fé, viverá. Novamente, eis que a sua alma está orgulhosa, não é reta nele. Mas o justo, pela sua fé, viverá. Que o Senhor nos abençoe com a leitura da sua palavra. Os irmãos podem se assentar nesse momento. Meus amados, vivemos em uma época em que a fé cristã tem sido muito atacada. Não que houvesse épocas em que a fé cristã fosse aceita de modo abrangente. De modo entusiasta. Mas, especialmente nos dias atuais, temos percebido o um ataque cultural contra a fé cristã. Temos visto, por exemplo, inclusive recentemente, tivemos é, alguma, alguns movimentos de passeatas e, e carriatas de orgulho, de orgulho gay, e eu ouvi dizer que, uma parte desse grupo estava dizendo, levando crianças e também dizendo, nós queremos os seus filhos. Então temos que lutar contra um tipo de, de fé contrária à fé cristã, porque todo tipo de pensamento, todo tipo, todo tipo de ideologia, seja qual área for do conhecimento humano Inclusive ideologias religiosas, elas são competidoras, na sociedade pelo menos, da fé cristã. Só que nós sabemos que não há equiparações com a fé que Cristo nos ensinou. E aqui eu me refiro à fé não apenas a, a esse tipo de assentimento intelectual que temos a um grupo de doutrinas, a, a um tipo de, de assentimento que podemos dizer e dizer, olha, eu creio e acredito nisso. Muito mais do que isso, a nossa fé é palpável e ela é totalmente centrada, baseada em uma pessoa. Uma pessoa que, embora seja espiritual, ela é muito concreta em nossa vida. A nossa fé é baseada em Deus, que está concretamente se revelando a cada um de nós. Portanto, a nossa fé não é baseada em um ser abstrato, um ser que nós imaginamos, um ser que muitas pessoas não conseguem perceber. O quanto ele está presente em nossa vida no dia a dia. Não. A nossa fé é baseada em um Deus que se apresenta concretamente vivo, o Todo-Poderoso que se revela a nós dia a dia, quanto lemos em Sua palavra a sua vontade quando nos relacionamos com Ele, também colocando diante dEle os nossos anseios, as nossas dúvidas, os nossos problemas. Deus, Ele se revela concretamente a nós, como Ele um dia se revelou ao profeta Abacuque. Ora, essa palavra, esse versículo, ele já foi pregado algumas vezes aqui, até recentemente, por alguns irmãos. Mas é um texto que nos leva a refletir sobre a necessidade que temos de conhecer e prosseguir no conhecimento do Deus no qual depositamos a nossa fé. Então, nunca é demais a gente estar aqui reforçando o que esse versículo diz. Ora, quem foi o profeta Abacuque? Foi o um homem chamado por Deus para estar profetizando, para estar falando ao povo de Judá, no Reino do Sul, que estava prestes a ser invadido pelo império de Nabucodonosor, o império neobabilônico. Ele ainda não estava. Profetizando já no cativeiro, o cativeiro ainda iria acontecer, mas estava próximo de acontecer. E o fato é que Nabucodonosor recebeu uma palavra de Deus que muito inquietou o seu coração. Aliás, o profeta Abacuque recebeu uma palavra de Deus que muito inquietou o seu coração. E que palavra foi essa? O povo estava em pecado, o povo estava prestes. A receber de Deus uma punição contra os pecados que o povo havia cometido, especialmente o pecado de secretismo religioso envolvendo o culto a Deus e também o culto aos deuses falsos. E esse tipo de prostituição espiritual levou o povo a enfrentar a pior fase em sua história. E lá estava Abacuque tentando entender porque que Deus estava preparando o um povo pior do que Israel, pior do que a nação de Deus, do que o povo de Deus, o povo pagão, o povo idólatra, o povo violento, mas o um povo que estava crescendo absurdamente com as conquistas do rei Nabocotoroso. No mundo antigo. Nabucodonosor era comparado, talvez, a um Napoleão. Ele era o homem que conquistava as nações da época e estava avançando contra a Judá. O profeta Abacuque começa a ficar incomodado com isso e pergunta, Senhor, por que o Senhor está preparando um povo pior do que o seu povo para consertar o povo seu? Por que, que o Senhor está fazendo isso? Eu não estou entendendo a sua lógica. A resposta de Deus no capítulo 2 para Abacuque foi simplesmente essa: Deixe que no tempo certo eu vou cuidar de Nabucodonosor. E veja aqui no versículo 4, nessa primeira referência da parte A do versículo 4, diz. Eis que a sua alma está orgulhosa, não é reta nele. Aquilo se refere a Nabucodonosor. Na resposta que Deus estava dando ao profeta Abacu, que ele estava dizendo: De Nabucodonosor, cuidarei eu. E ele está com o coração muito soberbo. A sua alma não é reta nele, ou seja, ele não está me agradando, ele não está agindo de modo que de fato desperte em mim o um interesse em usá-lo cada vez mais para de repente abençoar o mundo. Eu sei com quem eu estou lidando, eu sei que o coração dele está longe de mim. Se você é sabe, o Abacuque, eu também sei mais do que você. Mas ainda assim, Deus quis usar Nabucodonosor para trazer conserto para o seu povo, para a nação de Israel. E diante desse dilema, diante desse dilema, o profeta recebe na parte final do versículo 4, a parte que mais nós conhecemos, ele diz: Deus diz para o profeta, que o justo viverá pela sua fé. E é nessa parte final do versículo 4 que eu realmente quero trabalhar com os irmãos nessa noite. O nosso tema de hoje é fé. A fé é uma palavra pequena que muitas vezes falamos, na igreja, fora da igreja, mas se os irmãos já perceberam, o mundo lá fora também fala de fé. Só que fala de uma fé um pouco social. Fala de uma fé é, que está é, depositada em ideias, em religiões, em líderes, está depositada em qualquer coisa menos do Deus que é o autor da nossa fé. Então você percebe o um mundo que conhece a palavra fé, que usa a palavra fé e até deturpa o sentido da palavra fé. E muitas vezes a nossa percepção cultural da fé vai em choque contra a palavra de Deus e o que ela ensina sobre o que é de verdade a fé. A fé é mais do que você acreditar. Se você perguntar para qualquer um lá fora, você tem fé em Deus? Ele vai dizer sim, eu acredito em Deus. Eu acredito que Deus existe, eu sei que Ele existe. Mas daí a você colocar o seu coração inteiramente à disposição dele, em confiança total e restrita, aí tem um caminho muito longo, a distância é muito longa. Eu não me refiro aqui à fé cultural, porque não é essa fé cultural que Deus estava falando aqui com o profeta. Não era uma fé meramente de assentimento cultural, mas era uma fé que podia ser retraduzida, talvez, em nossas Bíblias. Uma tradução mais adequada à palavra hebraica emuná, que é o que aparece aqui no texto original. A palavra emuná não significa simplesmente acreditar. Não significa assinar embaixo de um contrato de, de mais religiosos. A palavra emuná em hebraico. E é a palavra que aparece aqui no texto original significa confiança. A palavra monar significa você ter um platô muito sólido, a ponto de você andar em cima desse platô com muita confiança, porque você sabe que você não vai cair. A palavra muná também pode ser representada por uma outra imagem. Imagine que o um náufrago está ali no, no meio do mar, gelado, no escuro, no meio de uma tempestade, e naquela situação caótica, esse náufrago precisa se agarrar a alguma coisa. E de repente ele consegue olhar um pouco à frente no meio do mar, e ele enxerga o um pedaço de madeira, boiando perto dele. Pois ele nada desesperadamente para se agarrar aquele pedaço de madeira, porque ali estava a sua salvação. A fé em Deus é comparada a essa imagem. Quando você está naufragado nesse mundo e você só tem Deus para se agarrar, e você não vai pegar de modo simples, de moto fraco, de modo desajeitado, não. Você vai se agarrar àquele pedaço de madeira porque a sua vida depende disso. Você vai se agarrar com todas as forças que você tem. Então, quando Deus disse para Abacuque, o meu justo viverá pela sua fé, pela emunar, o que ele está dizendo é que o meu justo vai sobreviver aos dias maus que vão ser provocados por Nabucodonosor se ele conseguisse agarrar em mim com todas as forças. E ele conseguiu perceber que eu sou a segurança do meu justo. Quantas tempestades nós enfrentamos? Quantas tempestades você já enfrentou na sua vida? Quantos momentos de insegurança, segurança financeira, insegurança emocional, insegurança na família, insegurança no emprego? segurança na sua saúde ou na falta dela? Quantas situações vão minando a nossa confiança em Deus? Mas se você é justo, se você conhece o Senhor, se você tem um relacionamento diário com Ele, se você tem uma experiência concreta com Deus na sua vida, você sabe que Ele é a única boia da sua salvação. Você sabe que nele você pode confiar. As pessoas podem falhar ao seu redor, a sua família pode te abandonar. Ora a Bíblia diz em Isaías que até mesmo se uma mãe com um filho pequeno, amamentando, se esquecesse do seu filho, todavia o Senhor jamais se esqueceria do seu povo. Essa é uma promessa. Que alcança âncoras profundas em nossa alma, porque a gente consegue perceber que Deus jamais nos abandonará. E essa fortaleza, essa segurança, deve trazer paz ao coração de cada um de nós. O meu justo, pela sua fé, ele viverá, ele sobreviverá, ele suportará todas as. Questões difíceis que o mundo oferece. Eu não pensem, os irmãos, que era café pequeno enfrentar o que estava por vir. A gente percebe aqui que esse mesmo texto, no versículo 4, ainda também diz que quem vai conseguir enfrentar isso tudo e ir e pela sua fidelidade e confiança em Deus, ele suporta as lutas. Você percebe que nessa descrição da natureza da fé, com a confiança total completa em Deus, você ainda vai perceber que a fé também pode ser entendida e vista como o um meio de vida do próprio justo, porque ele diz aqui: O justo viverá pela fé. Então, não é que o justo tenha pequenos lampejos de fé ao longo da sua caminhada. Não, o justo tem, é mais do que isso. O justo tem a sua vida inteira pautada pela fé. O justo tem a sua vida completamente pautada por decisões de fé, por caminhos de fé, por palavras de fé, por relacionamentos que transpiram a sua fé. E nada na vida do justo possa apontar para um outro caminho que não seja o caminho da fé irrestrita, completa, total em Deus. Ainda que de vez em quando uma minhoquinha lá, uma dúvida possa surgir, o justo consegue levantar-se e em Deus ele consegue resolver as suas dúvidas. Porque ele está completamente firmado, agarrado a essa boia da sua salvação no mundo caótico. A fé, portanto, é confiança total em Deus. A fé, portanto, é o meio da vida do próprio, vi do, do próprio justo. O justo não conhece outro tipo de levar a vida que não seja pautada completamente na fé em Deus. A palavra de tzadik em hebraico é o justo que vive pela fé. Ele pauta toda a sua história pela fé que um dia ele começou a entregar a Deus e passa a ter essa fé sendo aumentada, sendo exercitada, alcançando musculatura espiritual ao longo da sua vida. E olha que interessante, o texto também diz o produto dessa fé pujante que o justo tem. Essa fé vibrante que ele tem produz um fruto muito especial na vida do justo. Ainda no versículo 4, o texto diz que o justo, pela sua fé, viverá. E aqui nós temos a ideia tão cara para nós que somos, recebemos a herança da reforma protestante, o tema da justificação pela fé. Ora, o que é a justificação? É o resultado da fé em Deus que é produzida pelo justo. A palavra em hebraico para justo é tsadik e a palavra justiça em hebraico é tzeder. Portanto, tseder dá essa, dá ensejo à criação da palavra justo. O justo é aquele que vive em justiça e a justiça ela é praticada pelo justo. É uma simpiose, é uma relação. Que não há como se quebrar, não há como separar. O justo vive em justiça. E a justiça, ela depende do justo para que ela exista. Então, a justificação que o justo recebe de Deus, ela não pode ser produzida pelas suas obras. Ela não pode ser produzida ou encarnada simplesmente pelos esforços do justo Por mais que o justo se esforce para fazer justiça, por mais que o justo se esforce para poder demonstrar essa justiça perante o mundo, perante Deus, toda a justiça do justo, ela é pequena, ela é frágil, ela não consegue alcançar a plena justiça perfeita de Deus. E não consegue aplacar a ira de Deus sobre a humanidade. Então o justo depende de uma ação externa a Ele, para que de fato lhe seja justificado, e para que de fato lhe seja perdoado, alcançado por Cristo, e então alcance o favor de Deus sem esse fato. O justo, por melhor que ele seja, ele não consegue agradar a Deus. Portanto, a justificação espiritual diante de Deus é externa à própria ação do justo. E você percebe aqui que na justiça, que é proveniente da fé do justo, você percebe um belíssimo exemplo que Paulo dá. Lá em Romanos, no capítulo 4. Em Romanos, capítulo 4, Paulo não cita literalmente o texto de Abacuque. Isso ele faz nos capítulos anteriores, no capítulo 1, versículos 16 e 17, especialmente o versículo 17. Ele cita textualmente Abacuque 2, 4. Mas no capítulo 4, Paulo desenvolve, de modo tão bonito, ele desenvolve a ideia de Abacuque dos quatro mesmos, sem citá-lo. Paulo, no capítulo 4 de Romanos, você percebe, se você for ler, nós vamos ler aqui o capítulo 4, e é apenas os versículos de 1 a 3, mas você pode ler em casa com calma, todo o capítulo 4, e perceber o quanto ele é bonito, o quanto ele é belo, e o quanto ele traz aqui o exemplo de Abraão, o pai da fé, como aquele que exemplifica para nós, que encarna para nós a fé do jeito como nós estamos entendendo hoje. Romanos capítulo 4, dos versículos de 1 a 3, que diremos, pois, ter alcançado Abraão, nosso pai, segundo a carne? Porque se Abraão foi justificado pelas obras, tem de que se gloriar, mas não diante de Deus. Pois que diz a Escritura, creu Abraão em Deus, e isso lhe foi imputado como justiça. A justificação pela fé de Abraão só chegou a ele. Porque antes ele exerceu fé, a emunar de, de plena confiança, a emunar em que ele pôde estar pautando toda a sua vida baseada nela, a emunar que traz, inclusive, justificação a ele que era justo, mas que, diante de Deus, ele precisava também de uma redenção externa a ele próprio. Paulo trabalha isso no capítulo 4. Paulo fala que o justo depende de Deus na sua fé, para inclusive ser justificado. E encontrar, então, favor diante do Senhor. Noé, no passado, achou graça diante de Deus, um pouco também pelas suas obras. Mas foi a graça de Deus que alcançou Noé e a família de Noé para salvá-los do dilúvio e salvar a cada um de nós também, porque nós somos descendentes também de Noé. Todos nós, a humanidade inteira. Então Deus, por sua graça, foi agindo desde o antigo antigo testamento na história da humanidade e chegou no seu ápice, no seu clímax, quando Cristo, quando Cristo esteve encarnando, morrendo, ressuscitando, trazendo vida plena a cada um de nós, justificando a cada um de nós pela sua obra na cruz e pela nossa fé depositada nele. Fé, é confiança plena. Fé é pautar a sua vida completamente nessa percepção de que você depende de Deus. Fé vai além de você simplesmente acreditar em alguma coisa, mas é você entrar de cabeça, mergulhar de cabeça, porque você sabe que no final o resultado será uma bênção para a sua vida. Nessa noite, meu irmão, minha irmã você que está nos acompanhando pela internet, em casa, talvez você que nos visite aqui nessa noite, eu quero fazer um desafio de fé para você. E agora que você já sabe que fé não é você dar um passo cego em direção ao nada, mas a fé é você se agarrar a algo concreto na sua vida, que no caso aqui é você se agarrar a Deus. Em Cristo Jesus você precisa se agarrar a Deus para alcançar a salvação dos seus próprios pecados e então você começar a partir de agora a agradar a Deus com a sua vida. O desafio de fé é para que você passe a partir de agora a pautar a sua vida por essa fé rica que vai mudar a sua história para sempre. Portanto, Nesse convite, nesse apelo, esse desafio, coloque a sua confiança totalmente em Deus. Não divida a sua confiança, os seus pensamentos, que você deveria levar apenas para Deus, não divida com outra coisa na sua vida que não seja o próprio Deus. O cerne da sua fé tem que ser o próprio Deus. A âncora da sua vida é o próprio Deus. No naufrágio da sua vida, você vai se agarrar à madeira que é o próprio Deus em você. E quando você se agarra com força em Deus, todas as suas lutas alcançarão o significado. E um propósito muito especial que o próprio Deus separou para você. Além disso, entregue a Ele todos os seus medos e preocupações, suas angústias, seus anseios, suas, suas lutas internas, as noites mal dormidas, uma família que está talvez dissolvendo na sua frente e você não sabe o que fazer o emprego que você tanto deseja e não consegue alcançar, e esse fantasma do desemprego ainda está rondando a sua vida, entrega isso ao Senhor. Claro, faça a sua parte para resolver a situação. Mas além de fazer a sua parte, o que deve vir primeiro na sua mente é o pensamento de que o Senhor... Está no controle da sua vida E você conhece Ele E você o ama e você confia nele E por fim Lembre-se de que Deus está no controle De todas as circunstâncias do, da tua vida Então você não precisa temer Meu irmão, minha irmã Se você não precisa temer a morte Você não precisa temer mais nada Fechando aqui o capítulo 3 de Abacuque, que você conhece bem, quando ele faz a oração, ele diz no capítulo 3, lá em Abacuque, nós vamos ler aqui a partir, a partir do versículo 17. Abacuque, capítulo 3, versículo 17. Eu quero arrematar essa mensagem com esses versículos finais. Porque ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, ainda que decepcione o produto da oliveira, e os campos não produzam mantimento, ainda que as ovelhas da malhada sejam arrebatadas. E nos currais não há jagado. Todavia eu me alegrarei no Senhor, exultarei no Deus da minha salvação. Todavia eu me alegrarei no Senhor, exultarei no Deus da minha salvação. Repita comigo. Todavia eu me alegrarei no Senhor, exultarei no Deus da minha salvação. Glórias ao Senhor. O contexto aqui é de desespero mesmo. Porque, no avanço da Babilônia, de Nabucodonosor, tudo o que era produzido na terra de Israel, com a conquista de Nabucodonosor, toda a produção agrícola seria entregue ao reino conquistador. Migalhas sobrariam para o povo de Israel. Durante 70 anos isso aconteceu. O que ele fala aqui era o um medo real de o povo trabalhar e trabalhar e trabalhar, mas não conseguir colher os frutos do seu trabalho. Mas a fé do profeta era, era real e era concreta. Diante de tudo isso, e tudo isso vai acontecer, como de fato aconteceu, todavia, eu me alegrarei no Senhor, exultarei no Deus da minha salvação. Onde há fé, há festa espiritual, porque a confiança em Deus é que é o tom da vida de cada um de nós, é o tom da vida do justo. Deus nos abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e, quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou Davidson Binon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.